No vídeo de hoje, a gente vai passar a noite na academia do nosso condomínio. O que você acha disso, amor? Você precisa malhar? Mas eu não vou nem de dia, eu vou ficar lá de noite. Mas o Floyd tem um iPhone 15. Ah, mano, agora eu gravo com o iPhone 15, viu? Olha isso, olha lá, olha isso, velho. Isso aqui se chama iPhone 15. Eu não converso com pessoas que têm iPhone 15. Eu também não. Ai, que ódio! Eu fiz micropigmentação nos meus lábios, aí eu tô hidratando. Aí é minha sobrancelha de blogueira. Ah, tá bom. É, a gente continua. A gente vai passar lá na academia, passar a noite lá. E é isso, a gente vai invadir, né? Porque nesse horário, quantas horas? Ó, gente, são 9 horas. A academia fecha 9 horas, então são 9 e 4. Aí a gente vai invadir lá. Vão pegar a gente e expulsar a gente do condomínio? Com certeza. Mas a gente vai fazer? Não. Com certeza. Calma aí, gente. Aí ele pediu pra me explicar o vídeo. Não, eu tenho que falar. Ah, tá, desculpa, vai. Explica o vídeo. Gente, a Emily pediu pra me explicar o vídeo, velho. Então, tipo assim, a gente vai passar a noite na academia. O mais simples, sabe de tudo. Ó, pra vocês fazem o seguinte. Você vai pegar as coisas que você vai levar pra academia. Mas você não, vai pegar as coisas que você vai levar pra academia. E eu vou pegar as coisas que eu vou pegar. Cada um vai levar o seu? Isso. Mas eu não tenho iPhone 15. Ai, meu. Então deixa eu gravar o meu, velho, que eu empresto pra vocês. Tô muito feliz que eu tenho um iPhone 15, meu. Deus sabe de tudo. Então, gente, cada um tem que pegar o que precisa pra passar uma noite em academia. O que precisa, gente? Comida, porque eu não vou malhar, eu vou comer. Gente, como eu tô indo pra academia, eu acho que assim, o óbvio é óbvio o que eu vou levar, porque é óbvio. Então, tipo assim, eu vou levar 100% dos meus materiais, porque assim, gente, eu faço academia e tal, ó, eu tenho até roupinha de academia e etc. Não é mentira, eu vou pra academia todo santo dia. Gente, eu tive uma ideia, eu vi que tá todo mundo pegando whey, pegando maquiagem, pegando desodorante, pegando estranho e tudo. Eu vou levar uma cama. Porque aí eu chego lá, como vai passar a noite, eu passo dormindo. Ai, sou gênio. Vamos abrir aqui, gente, e pegar uma mochila. Tem uma mochila? Não tem uma mochila. Eu tô falando que vou começar a academia, gente, desde o começo do ano. A gente já tá quase entrando em dezembro e eu tô nessa ainda. E a gente não tem nenhuma mochila. Arrotei, já tô ficando nervosa. Não quero ir pra academia, não. Dá arrepios. Peguei uma caixa, gente. Vou levar desodorante. Por quê? Se a gente for inventar de fazer algum exercício, eu não quero ficar fedendo. E eu vou levar pros meus amiguinhos também, né? Que é o Void e o Léo, porque eles fedem já naturalmente. Imagina fazendo exercício. Vai ficar podre. Gente, ó. Esse quartinho aqui, ó. É cheio de cama e tudo mais. Então eu vou estar levando aqui uma cama. Vou pegar um colchão desse e levar. Então, gente, eu vou levar todos os meus suprimentos, gente. Vou levar meu whey, vou levar meu BCA, que é pra depois do treino, vou levar minha creatina, vou levar meu termogênico e vou levar o meu Kiron, gente. Isso aqui é um chazinho que você toma pra desinchar, que ele vai tirando o líquido do seu corpo. É isso, pronto. Acho que eu tô pronto pra ir pra academia. Ah, faltou uma coisa. Pílulas, isso aqui, gente, você toma antes do treino, porque aí ele te ajuda a desinchar e te ajuda a inchar também ao mesmo tempo, que você ganha massa. Acho que é isso que eu vou levar pro meu treino hoje, tá tudo tops. Lembra que a gente comprou R$1.500 de jogos? Pois eu vou levar algum jogo pra combater contra eles, né, gente? Porque eu quero nível hard esse vídeo, vai ser muito legal. Se o vídeo depender de quem ficar mais tempo lá, pode ter certeza que eu vou ganhar. E me dê créditos, pessoal, porque eu tô passando mal e minha voz tá horrível. Então me dê créditos. Gente, faltou uma coisa também, gente. Shakeira. Aí a minha shakeira tá aqui também já. Vamos fechar isso aqui. O que mais tem que levar? Tem que levar água, água. Vamos pegar água. Gente, eu acho que eu vou deixar pronto o meu eizinho já, gente. Eu vou pegar aqui. Eu vou deixar ele pronto já pra ir pra academia. Só pra ir pra academia. Sem precisar fazer nada lá. Como a gente vai estar na academia, eu vou levar algum jogo, tipo, que tem que fazer exercício. Que é esse aqui da bola. E eu acho que vai ser muito legal pra dar uma interatividade, né, gente? Porque o que vai fazer na academia? Tem um monte de equipamento que eu não sei pra que serve. Eu vou me machucar. Então eu prefiro esse aqui. Eu tô preocupada com uma coisa, gente. Como são 9h12 e a academia fechou faz 12 minutos e eles são muito certinhos com isso, como a gente vai invadir a academia? Eu vou deixar os meninos fazer isso. Eu vou falar que eu só tava lá. Tipo assim, eu fui obrigada a fazer, porque eu não quero fazer isso, não. Mentira, gente, quero fazer isso sim. Deve ser muito legal dormir na academia. Bora lá, gente. Vamos fazer meu wheyzinho. A gente já pega aqui o copinho, a aguinha naqueles piques. Até o celular caiu, gente. Tá precisando de whey, hein, celular, pra você não cair, tá fraco? Aqui, gente, a aguinha, ó, que delícia. Vamos encher a aguinha toda. Aí, ó, pronto, gente, tá certo. Fala, Void, o que você tá fazendo aí, mano? Mano, meu whey furou, velho. Eu tô fazendo um wheyzinho, né, mano? Você tá indo pra academia? Já peguei aqui, ó, termogênico, creatina e tal, tudo. Tô fazendo um wheyzinho. Que é o whey?
Então, mano, é proteína, tá ligado? Aqui, gente, acabei de colocar a coisa aqui e eu acho que eles nem vão desconfiar do que eu tô levando. Né? E pra tá levando esse colchão aqui, eu acho que alguém tem que ir segurando ele, né? Droga. Bode, eu não sou muito boa no volante. Tô com meu wheyzinho. Eu não tô. Eu quero dormir. Léo, tô só Léo, não tô enxergando. Qualquer coisa, eu tenho whey. Ai. Eu vou sair. Sai. Abre a porta, Emily. Abre a porta, Emily. Destranca pra mim, Emily. Destranca pra mim, Emily. Eu tranquei. Adeus. Vocês são loucos, ok? Não, loucos. Vai, ela vai sem ver, com a porta aberta. Adeus. É isso. Mas engraçado que a gente tá indo pra academia de carro. Sendo que a academia não é no mesmo condomínio que a gente. Sim, gente, eu preferi demorar 3 anos pra chegar na academia do que ir dentro daquele carro com eles. Porque, pelo amor de Deus, né? Vocês não estão entendendo. Tá um cheirinho de churrasco nessa rua que dá vontade de desistir da academia. Colar na casa de um vizinho e falar, e opa, como é que tá? Cheguei pro churrasco. Olha isso. Ainda fica dando sinal de luz na cara, meu filho. Mas sabe uma coisa que eles não têm? Exatamente, whey protein. E aí, mano, tá pronto? Ô, mãe, graças a Deus, cheguei vivo. É, eu percebi, mano. Como desliga o carro? Quê? Como desliga o carro? Mano, tem que abrir o motor e tirar a bateria. Faz sentido. Ô, gente, vocês vão deixar o carro aberto? Secretaria. S-E-C-R-E-T-A-R-I-A. Escola. Bora lá, gente. Estamos chegando aqui na porta... Vai, sim. Não vou. Foi você que deu a ideia? Ah, é. Gente, estamos chegando. Lá, os meninos estão tomando a frente lá. A gente vai ter que invadir a academia, porque a academia fechou já. Super discreto. Eu tô percebendo. Ninguém vai ver ele entrando, né? Escuta. Morre. Pelo menos eu tenho whey protein. Você trouxe whey protein? Eu vou por baixo. Também vou. Não vou com o Leozinho, não. O Leozinho tá muito extravagante. Vamos por baixo. É pela estrada fora, eu vou pra academia. Tem ping-pongos. Você sabe jogar ping-pongos? Não. A gente pode invadir por aqui, ó. Era pra dar um suspense. Tem água aqui, mas eu tenho um copo. A pessoa bebe como? Ah, não. Não vê, não? Gente, gente. O que você tá fazendo? Olha o copo aqui, ó. Eu vou no banheiro, tá? Rapidinho. Ah, não, Leonardo. Tem um banheiro só. Você vai usar o único banheiro que tem? Sim. Relaxa. É só pra algumas coisinhas. A minha bexiga vai estourar, porque eu não vou no banheiro depois dele usar. Que vamos passar 24, não, passar a noite, né? Porque 24 horas é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 24. Esse daqui é o peso que o Void usa pra treinar. Na verdade, o meu é menor, mano. É verdade, isso aqui tá muito grande, né? Muito pesado. É. Tadinha da máquina, velho. Eu acho que a academia... Mano, eu acho que essa academia é mal assombrada. Você escutou isso? É meu namorado cagando. Ah, tá. Deixa pra lá, então, né? Emily, você que conhece muito a academia, né? Como você veio já o equivalente a 0 vezes, apresenta pra gente aí. Oh, que susto. Pensou que era o quê? Meu namorado. Mano, eu não sabia da existência desse lugar aqui, véi. Você nunca veio na academia? Eu venho todo dia na academia. Que horas? Emily, já que a gente tá na academia, vamos começar a noite, então. Começar o treinamento, fechou? Eu vou ser seu personal trainer, pode pá? Pode pá. Tá pronta, Emily? Bate a mãozinha então, bate a mão, bate a mão. Bate a mão, bate a mão. Pá, pá. Aonde? Bate a mão na sua própria mão. Aê, boa, isso aí, tá pronta. Senta no. Senta aí, Emily, senta aí. Vambora, senta aí, Emily, senta aí. Bota o pé, espera. Eu vou pôr o peso pra você. Pera aí, pera aí. Pera aí, deixa eu largar meu Wii. Mano, vamos lá, Emily. Deixa eu ver quanto que tá o peso aqui. 70 quilos? Ah, mano, tá pouquinho, velho. Vamos pôr 200, mano. Pera aí, que não tá encaixando 200. 200, Emily, você consegue. Vamos lá, Emily. Em 4, 3, 2, 1, vai! Você quer uma ajuda aí, mano? Tá com defeito. Pum, pum, pum. Exato. Muito bom, muito bom.
muito bom, gente. A melhor aluna que eu tenho. Emily, treino do próximo é Costa. Senta aqui. Vai. Esse aí não é... Isso não é um treinamento. Ai, a melhor aluna que eu tenho. Amor, gente, o Léo tá cagando na academia. Nossa, amor, tá tudo certo aí, mano? Tá tudo certo. Mano, tá dando pra ver seu semblante, mano. Treino de costas, Emily. Treino de costas. Vai, lá, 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 lá. Aqui, vem cá. Vem cá. Não treino de costas. É treino de costas. Ai, Emily. Eu sabia, tá? Bora, Emily. Esse é seu treino agora. Vem cá. Você vai fazer o seguinte. Senta aqui, Emily. Senta não aqui. Não é pra pegar leve. Porque... Faz aqui, ó. Seguinte. O quê? Você vai treinar costas? Não, você não vai treinar costas, não. Levanta. Não. Você vai fazer o seguinte. Deixa eu pôr aqui, ó. 100 quilos pra você, tá ligado? E... O que, que você tá fazendo você de pé? Você falou pra me levantar. Não, mulher. Mas você falou pra me levantar. A melhor aluna que eu tenho. Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai puxar isso aí até você sentar. Porque é tipo assim, você vai fazer o treino de costas, tá ligado? Aí que tá você puxa. Assim. É tipo, puxa aqui atrás, assim, ó. Então, eu desço e fico puxando assim. Isso, vai lá, pode descer. Ah, tá tudo bem aí, mano? Quer que eu diminua um pouco o peso? Não, mano, acho que você não colocou peso nenhum aqui, não. A gente faz uma cota que o Léo tá cagando. Eu vou deitar. E esperar. Ah, parar de cagar. Quando o Léo acordar, eu volto com vocês, gente. Boa noite. Ô, Void. Oi. O que, que você faz pra treinar seu glúteo? Você por quê? Tem meu bundão? Deixa eu falar daqui. Então, gente, eu tô aqui treinando meus glúteos, mas o Void nem treina e olha o tamanho do bumbum dele. Mano, como assim? Não, deixa eu filmar o meu aqui no espelho, ó. Não tem. Eu tô empinando aqui, que nem a Melody. O dele. Caraca. A Melody vai tretar contigo. Melody, não treta comigo, eu te adoro. Gente, enquanto o Léo tá cagando e ele não vem, eu vou explorar o resto da academia. Você tem uns negócios aqui embaixo que eu não tinha visto em todo o tempo de academia que eu vim pra cá. Ah, tem uma geladeira. Olha que da hora, gente. Tem as esteiras aqui, ó. E aqui pra baixo, ó, tem um fogão. Tem um micro-ondas, mano. Eu vou levar esse micro-ondas pra casa. E olha só, gente. Ah, mano, muito cabreiro aquilo ali. Deixa eu ver o que tem na geladeira. Mano, tem várias coisas, mas aquilo ali é estranho, viu? Gente, eu vou chamar os moleques. A gente vai explorar esse lugar. Gente, vem cá. Essa área aqui eu conhecia, que era de esteira. Só que eu nunca... O que você tá fazendo? Isso daqui era pros monstros, mas eu acho que não tá funcionando. Ainda bem que eu testei agora, né? Agora sim. Só que o que que acontece, mano? Eu nunca tinha visto vindo pra essa área. Aí, olha aqui. Olha pra lá. Parece super normal, certo? Uhum. A questão é que a parede não acaba ali. Tem um corredor. Mentira. Juro. A geladeira tá cheia de coisa e tem um corredor ali. Não tem um bar do lado de uma academia. Mano, pode ser um bar de whey. Aí, você vem aqui, gente. Olha aquilo ali. Ai, credo, Void. Ah, não, para. Eu te desafio a entrar lá. Se você entrar, é oi. Se você entrar, a gente entra. E a gente não vai entrar. Vai lá. Tive uma ideia, amor. Faz uma festa e posta. Tremendo. E pra piorar. Se você não sabe cantar, não canta. Eu sei. Go Power, vamos nos divertir. Vai. Estamos na academia, né? Então, o que temos que fazer? Exercitar? Sim, e meu namorado vai aguentar o meu peso. E eu peso o mesmo tanto que ele. Então, ele vai ter que aguentar o meu peso e o dele. Deita. Sabia que tem outros países que o homem te carrega 10 vezes o peso da mulher pra casa com ela? Ah, esse aí é no mundo das formigas, mano. Mano, Leozinho, você vai ter que aguentar o peso dela, mas você não precisa fazer muita coisa, viu, mano? É só descer essa escada aqui e ir lá no banheiro que tá lá fora. Faz flexão. Você é pesada! É verdade. Gente, já faz 3 horas que a gente tá aqui sem fazer nada na academia. Passou 3 horas, então eu acho que eu fiquei umas 2 horas ali cagando. Mas ele ficou 1 hora e meia, tá ligado? Ficou, né? Porque, tipo assim, 1 hora e meia ele ficou cagando e outra... O que você tá fazendo? Eu tô fingindo que morreu só pra não continuar ouvindo. Ah, pilantra. Ah, se você morreu, você não vai ligar se eu pisar na sua cara, né? Gente, faz umas 3 horas que a gente tá aqui na academia e até agora a gente já treinou bastante. Então, tipo assim, eu acho que tá na hora da gente começar a se divertir um pouco, né? Porque, tipo, a academia não é só treino. É, eu treinei até meu bumbum. Eu não queria ficar sabendo disso. Emily, a gente já tá 3 horas aqui, vamos se divertir um pouco? Não, tô ouvindo música aqui, ó. Vamos se divertir um pouco? Eu tô com o Power. Gente, pra quem não escutou Go Power, vai lá escutar Go Power ali, gente, pra gente bater 7 milhões de views no clipe oficial da Emily Vick. Vamos nos divertir. Então vamos nos divertir. Gente,
com você, não. Ah, então se vira. Gente, eu vou apresentar pra vocês o que eu trouxe. Vocês querem brincar? Ó, é o jogo... Não! Quer? Bora, mostra. Enfim, gente, esse jogo aqui chama Embolada. Como funciona? Eu não sei, pode explicar. Gente, o jogo é o seguinte, a gente vai tirar uma bolinha, vai pegar uma prenha, no caso, né, algo que a gente vai ter que fazer. A gente vai ter que fazer sem deixar a bolinha cair. No caso, se tiver que pôr a bolinha embaixo do braço, vai ter que fazer o que tá escrito na carta sem tirar a bolinha debaixo do braço. Eu realmente não conheci o jogo, acertei? Eu não sei. Acertou. Acertei? Acertou. Eu não faço ideia do que era o jogo, gente, eu só chutei. Então, Void, você não vai participar. Ah, mas por quê? Porque você tem que ser o juiz. Eu sou juiz? Ah, não, é melhor não. Eu sou juiz! Não, a partir de agora eu sou juiz! Não. Não tem mais volta! Escolhe uma carta aqui que agora você vai... Separa que é grosso, você vai dormir no sofá? É, mano, até hoje a gente vai dormir aqui hoje. Isso aqui não tem sofá aqui na academia. É. Você vai dormir no supino. Que ela vai escolher uma carta da onde que ela vai deixar a bola. Minha vai ser estranha. Tá. É porque eu tô passando mal. Uma só. Posicione a bola entre a cintura e o cotovelo direito. Debaixo do braço. E agora, Vod, você tem que tirar as cartas e falar pra gente fazer as coisas. Ah, tá. Gostei, gente. Eu não me ferro. Amei o jogo, gente. Vamos lá. Primeiro, abraça... Pera, antes de ler, quem é o primeiro? Você. Abraça a cintura do jogador. Você vai ter que abraçar a cintura da Emily. Ai, ai, ai. Tá, aqui o abraço tá fechado, gente. Ali, ó. Ô, Void, é uma demonstração, a gente faz o jeito que a gente quiser. Vamos lá, Emily Vick, você precisa alongar a perna perto do chão. Como assim? Eu não entendi. Isso. Ah! Ai, tá doendo, Void. Problema de vocês, eu sou juiz. Vamos lá, gente. Leozinho, encosta a sola do seu pé na sola do pé do jogador da esquerda, vai. Ai, não, ele tá de tênis. Ai, tira esse tênis sujo de mim. Tira. Emily Vick, encoste a cabeça na barriga do jogador. Ai. Leozinho, toque em um pé do jogador. Ai, vai ter que tocar no pé dele. Eu posso soltar minha mão. É, pode. Você tem que soltar, você tem que tocar no pé dele. Minha cabeça. Mas ela não pode soltar a cabeça da sua barriga, não. Então dá esse pé aqui. Vai, levanta. Eu não consigo. Eu te seguro. Vai. Isso aqui tá muito estranho. Vai. Ai, peguei. Ótimo, vamos lá, gente. Eles não estão conseguindo, vai. Toque no ombro do jogador, vai, Emily. No ombro. Ela tocou. Ela tocou. Vamos lá, gente. Leozinho. Toque no pé, já tocou. Emily, toque na cintura do jogador. Já tocou. Leozinho, encosta sua cintura na cintura do jogador. Perderam! De quem que a bolinha caiu primeiro? Gente, eu não vi qual foi a bola. Puxa no replay! Você jogou uma bola em mim? Não. O Lazinho ganhou! Lazinho, a da Emily caiu primeiro! A da Emily caiu primeiro, você ganhou! É porque a minha bola caiu agora e caiu pra cara do Void. A Emily ganhou! A Emily caiu! O Lazinho ganhou primeiro! A Emily ganhou! O que é isso, mano? Tá parecendo uma barata morrendo. Parece uma barata morrendo. Ó, gente, eles vão jogar, como é o nome disso aqui? Pimbolim. Totó! Totó! Pimbolim. Totó! Pimbolim. Eu não vou gravar se você falar que não é Totó. A bola foi embora. Porque é Totó. Gente, dessa ideia de vocês, é Pimbolim ou Totó? Pimbolim. Pimbolim ou Totó? Gente, vai ser o seguinte, quem fizer 3 gols primeiro ganha. Tá. Fechou? E quem perder tem que fazer algum exercício da academia e repetir 50 vezes. Fechou, 50 vezes do exercício da academia. Que a Emily vai escolher. É... 3, 1, 2. 1-0! Nossa, meu amor! Valendo! 2-0! Valendo! Esse jogo foi o mais rápido que eu gravei na minha vida. Meu namorado é muito ruim. Deita aqui. Deita? Não. Tô deitando. Void, me siga, por favor. Esse já não tá tão colado, não. Tá de boa. Agora dá pra ir. Peraí, que ele tá dentro.
Eu expliquei o que eu tenho que fazer? Nossa! Tem força no braço, mas não tem na cabeça. Ó, você vai fazer isso aqui. Na mesma velocidade! Bora, Leozinho. Eu vou ter que fazer quantos? 50, né? 50. Foi o que ela falou antes. É, eu falei 50. 3, 4. Não, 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 para. Não, eu acho que isso não é legal, gente, que a gente tá fazendo. Porque isso daqui pode machucar, porque a gente não tem um especialista aqui. A gente tá sendo muito irresponsável. E como eu sou a mais velha daqui, eu tenho que ser muito responsável. Por favor, me dá esse peso. Você quer mesmo? Não, se quiser eu jogo. Ah! Ai, meu Deus. Bati. A força acabando aos pouquinhos. De que acabou de tomar um peso no estômago, né? Gente, a gente não vai deixar o Leozinho fazer isso, porque assim, a gente não tá com um especialista, isso pode acabar machucando. Eu continuo. Pode acabar machucando o braço dele. Então, tipo assim, gente, a gente não vai deixar ele fazer o. Eu fiz um dia de academia. Eu acho que eu consigo fazer assim. Isso, gente, segue o exemplo da Emily. Se você não quer ir na academia, vá um dia. Se você conseguir, você segue o resto, assim como ela conseguiu. Eu não sabia que ela ia conseguir, ela conseguiu, né? É. Mano, vamos fazer o seguinte. Eu tô morrendo de sono. Já são 3 horas da manhã e as novinhas estão no clima. 3 horas da manhã? Bom dia. Bom dia, a tropa do céu. Brincadeira, gente, tô morrendo de sono, papo reto. Chamou pra piscina. Pena que eu tô na academia. Pena que eu tô na academia. A única pessoa que se deu bem aqui foi você, Zé. Sim. Porque ele trouxe a, ele trouxe a bagaça de um colchão, Zé. Você vai dividir com sua namorada, né? Não. Tem quem divida, né? Não. Não, não tem, mano, porque ninguém aqui tem um colchão além dele. Então é isso, o Leozinho vai arrumar o cantinho dele pra dormir agora. Emily, você tem que arrumar um lugar pra dormir. Ah, eu sou pequenininha, eu caí em qualquer lugar. Você que se deu mal. Real, olha o tamanho das minhas pernas. O que você tá fazendo? Abre a cama. Tá. Porque eu tô com sono e eu vou deitar aqui porque lá... Ó, meu nome não pensa, olha que burro. Lá tá frio, aqui não tá frio. E eu vou montar, não é uma cama. É uma mega cama. Bom, gente, então só me resta montar a minha cama. Então, ó, vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer. A gente pega isso aqui. Aí, o que a gente vai fazer agora, gente? A gente vai pegar o plástico que tava nisso aqui. E vai fazer o seguinte. A gente sobe aqui. E dorme na mesa de boliche. Apaga a luz! Ah, não vou levantar agora, não. Já deitei. Ah, eu não tô pedindo. Ah, não, velho. Leonardo! Gente, a Emily tá dormindo ali. Apaga a luz! Não vou dormir, não vou apagar, não. Eu não consigo dormir de luz acesa. Azar o seu, eu consigo muito bem. Lê! Apaga a luz! Você vai gritar a madrugada inteira? Nossa senhora. Ainda bem cala a boca. 3h28 da manhã. Gente, eu tava dormindo, eu escutei um barulho ali na porta. E pelo que eu vi o segurança passando pela parte... Oi? Oi. Vai dormir, irmão. Pera aí, viado. Gente, eu vi o segurança passando pela lateral, Leozinho. Leozinho, o segurança tá chegando, viado. Que segurança o quê, mano? Eu é vulto. Pela lateral, tá vindo toda não, assim. É vulto. É fantasma, né? Melhor que o... É. É fantasma, dormir, então. Velho. Leozinho, gente, o segurança tá chegando. O Leozinho não quer acordar, eu vou tentar falar com a Emily. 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 Cala a boca, para, Void. O segurança tá para. Ali. O segurança chegou. Segurança o quê? Para. Void, para! Eu tô com sono. Vai, sai daqui. Então tá bom. Gente, eu vou fazer o seguinte. O Leozinho e a Emily, eles não quiseram acreditar em mim. Então, eu vou... Pera aí, eu já vou embora. Eu só vou pegar minha chequeira. Achei o bebezinho do papai. Agora eu tô pronto pra ir embora. Gente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou embora e eu vou deixar eles dormindo aqui. Aí o segurança vai pegar eles. E a gente vê o que vai dar depois, né? Léo, você não vai comigo mesmo? Não vai mesmo? Emily? Emily? Você não vai mesmo? Bom, gente, então eu já peguei a Josefina aqui. E agora, partiu o caso. Eu vou deixar eles aí e vamos ver no que vai dar. Bora, gente.
tô chegando no carro, porque eu não vou ficar esperando eles, não. Eu tentei avisar que tava chegando o segurança, mas eu... Fazer o quê, né? Se eles não vão, gente, eu tô vazando, adeus, vou pegar o carro. E, meu Deus do céu, a Emily é muito pequenininha, eu não cabo aqui, não. É isso, gente. Tô indo pra casa. Adeus. Alguns momentos depois... Acabamos de chegar, gente. O Sem Vergonha tá deitado na nossa cama. Ô, Void! Mano, você não fez isso. Não, vou acender tudo aqui pra expor. Void! O segurança veio brigar com a gente. Eu não avisei. Eu acho que ele avisou mesmo. Você não podia ter feito isso. Agora você vai tomar a multa e quem vai pagar é você. Porque você que teve a ideia. E sai do nosso quarto. Eu fui lá, botei a câmera na cara e falei assim, vocês têm certeza que vocês não vão? Vocês falaram, tenho certeza, vou ficar aqui. Eu falei, então tá bom. Gente, eu tô com muito ódio. Nossa, que raiva. Gente, esse foi o vídeo. Não, não, dá licença. Desliga a luz e termina o vídeo aí, por favor, mano. Tô dormindo. Amor, tira ele daqui. Tira ele daqui quando eu vou terminar. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de mim, vem meu canal para todos os seus amigos. E se você não gosta de mim, vem para os seus piores inimigos. Agora!